a kind of blind love or bright. I only have eyes for you. Sei que vai parecer meio cafona, mas... No momento em que os nossos olhos se encontraram... Foi como se eu pegasse... Fogo. E aí, gostou do vídeo? Então se inscreva no Warner Play clicando aqui e a gente deixou outras duas sugestões de vídeo pra você.